Deus, ano velho, tá feio de vida. E vamos entrar no Anondombo com grande vitória, né, então? Tá bom, pessoal. Deus abençoe a todos vocês e a todas nós. Adeus, já não vem. No ano que vem mais dinheiro na bolsa. Bastante saúde. Ela ficou funcionando. Ah, para, meu. Tá bom. Um grande abraço a todos. Deus abençoe. Beijão no coração do canão. Feliz ano novo de tá chegando. O velhinho tá feinho de vida. São 14h26. Até eu postar o vídeo vai ser 3 horas. Tá louco, David? Um abraço para todos nossos irmãos, né? A todos, cantor, pastor, presbítero, pregador, os missionários. A todos, né? Porque a gente não se lembra tanta gente. Né? E curta o vidinho lá, carta de Adão, né? Dá um feliz para todos nós. Deus abençoe ricamente. Amém.